Salve de novo. Aqui o meu primo acabou de ouvir aqui a divulgação, né? Interessou também na mesma hora pelo livro e mais um livro divulgado aqui da Cultura Racional. Ô primo, quer falar alguma coisa, primo? Aqui primeiro, quero agradecer pelo o livro e também estou muito grato porque isso aqui é uma fase da vida da gente que é a fase da gente aprender e conhecer. E com um Sim, livro sim. desse aqui, é várias coisas que a gente pode aprender. Muita coisa que a gente fica sem entender, sem compreender, a gente consegue compreender tendo uma explicação bem melhor e detalhada, como se está aqui no livro, né? Então eu quero estar agradecendo aí por ter me concedido estar com o livro agora e posso adquirir mais conhecimento cada dia mais e melhorar, tipo assim, fazer a mudança que é preciso ser mudada na vida da gente e entender as coisas que fica aquela dúvida, que gera aquela dúvida na mente da gente, né? Ok, valeu, salve.